Pegando também numa questão que já foi colocada sobre a estabilidade do sistema financeiro, tendo em conta que é inclusivamente um dos seus pelouros no que toca às tarefas do Fundo de Resolução, eu gostava de perguntar quem é que tomou a medida, quem é que tomou a decisão de não serem afetados os depositantes das Bahamas e os obrigacionistas com a resolução do banco. E os obrigacionistas. Senhor Deputado, essa decisão formalmente é do Banco de Portugal. Essa decisão é uma decisão da Autoridade da Resolução, que tem que definir o bail-in, mas nós neste ponto articulamos... Ah, desculpe. Eu estava a dizer que a decisão é do Banco de Portugal, mas foi uma decisão que foi muito articulada com o Estado. Tivemos, de facto, como eu repito, tivemos uma grande articulação e uma proximidade muito estreita em todo este período e portanto decidiu-se que apenas seriam objeto de bail-in, se mesmo assim, ou de atuação de perdas, os acionistas e os credores subordinados. No caso das Bahamas, a razão que nos levou a propor que ficasse de fora, portanto que não fosse sujeito a esse bail-in, é que as Bahamas eram entendidas como uma entidade que permitia captar poupanças de, não só de portugueses, mas sobretudo de imigrantes. E, portanto, e essas poupanças depois eram canalizadas para o BANIF, portanto, o que aconteceu naquela data é que a entidade das Bahamas tinha um depósito de não sei quantos milhões de euros no BANIF. Cento e tal milhões de euros, não era? No BANIF. 180, não é? Penso que era 180 no BANIF. Portanto, o que se quis preservar foi as poupanças desses depositantes e, sobretudo, da diáspora, se quisermos chamar assim. Porque se esse depósito tivesse sido bailed in, o Banco das Bahamas teria colapsado, né? E, portanto, esses depositantes não teriam recebido o seu dinheiro. Nas obrigações, foi também a ideia de não querer afetar o retalho, porque estas obrigações... Diferentemente, por exemplo, não sei se é isso que tinha em mente, de algumas emissões de obrigações que havia no caso do Novo Banco, que eram dirigidas especificamente a institucionais, no BANIF não havia obrigações desse tipo. Estas obrigações eram todas de retalho. Portanto, aqui estamos a falar de clientes particulares, de pequenas poupanças. Portanto, houve esta decisão de preservar este... não afetar o retalho e não afetar os depositantes. E... A decisão é tomada pelo Banco de Portugal em estreita articulação com o Governo. O Governo defendeu esta solução desde o início, pergunto-lhe, e também lhe pergunto qual foi o motivo e quais foram as notas técnicas produzidas ou o suporte da decisão, especificamente no que toca aos depósitos das Bahamas. Não estavam protegidos por lei, portanto é uma medida extraordinária proteger aqueles cento e tal milhões de euros de, certamente, pessoas modestas que têm contas nas Bahamas, como de qualquer português, e, portanto, era preciso também percebermos qual foi a base técnica para essa decisão. Certamente que haverá, não foi um dia lembraram-se, vamos salvar ali aqueles 100 milhões de depósitos dos portugueses trabalhadores que têm contas nas Bahamas. Eu não sei quem são os depositantes das Bahamas, sinceramente, eu também não, mas não sei a canção. Agora, de qualquer modo, havia aqui uma questão de seleção, porque nós se tivéssemos feito o bail-in, digamos assim, das Bahamas ou da dívida sénior, teríamos que fazer o bail-in de muito mais entidades. Isso levantava-nos problemas, porque os criadores sénios principais do BANIF envolviam, em larga medida, entidades públicas. Havia depósitos muito grandes, por exemplo, da Segurança Social, que tinham que ser objeto do mesmo tratamento. Depois havia depósitos de Malta, que não podíamos fazer o bail-in, tínhamos uma dificuldade com o Malta, onde o banco é um banco importante. Curiosamente, o banco BANIF Malta tem uma cota de mercado maior em Malta do que o BANIF tinha em Portugal.
Tínhamos de ter outra tecnicalidade, que havia depósitos muito grandes da sociedade de titularização de créditos, que não podíamos fazer o bail-in, porque senão isso iria comprometer as titularizações que estão protegidas. Portanto, havia aqui uma série de dificuldades nessa seleção específica das Bahamas. E repito, a informação que tínhamos das Bahamas é que ela tinha basicamente depósitos, mais ou menos metade de depósitos de residentes em Portugal e outra metade de depósitos de imigrantes na Venezuela, nos Estados Unidos e em outros sítios, imigrantes portugueses, naturalmente. Mas repare que, não estando protegidos por lei, eu estou a fazer estas perguntas mais diretamente assim, porque presumo que esta medida para a preservação da estabilidade do sistema financeiro já tenha sido tomada em profunda articulação com o Fundo de Resolução, tendo em conta que já está, ela só se coloca no cenário da aplicação da medida de resolução. Ainda assim, a lei não protege aqueles depósitos. A lei não protege da forma como protege outros, e há uma opção que é tomada. Para um banco que não sabia com quem se relacionava, que não identificava as pessoas politicamente expostas, cujos problemas identificados se relacionavam em muito com a incapacidade de detectar quem eram os clientes, quem recebia créditos, quem não pagava, quem tinha contas. Isto de acordo com os relatórios do Banco de Portugal. Os relatórios sobre branqueamento de capitais e combate ao financiamento do terrorismo, no que toca a este banco, são tenebrosos. Na prática, este banco pode ter andado a branquear capitais e a financiar o terrorismo, que hoje praticamente ninguém sabe, e podem ter fugido de largos milhões. A julgar pelos relatórios, não é possível saber sequer quem eram as pessoas com quem o banco se relacionava. E, portanto, nesse contexto parece-nos muito estranho que tenha sido deliberado, sem saber quem é, sem saber porquê, salvar um conjunto de depósitos ainda significativo que não está protegido por lei. Senhor Vice-Governador, gostava de lhe perguntar, a 4 de dezembro há uma... Sr. Deputado, deixe o Sr. Doutor responder a essa questão. Não precisa ser uma pergunta, será um comentário, mas posso tentar um bocadinho estas coisas. A opção que foi tomada foi proteger todos os depósitos, todos os depósitos. E o que o Banco das Bahamas tinha no Banif era um depósito. Era um depósito. Portanto, aí havia uma dificuldade em fazer o bail-in. Como? Não estava protegido como não estavam aqueles outros que eu enumerei. Portanto, se tivéssemos feito o bail-in daquele depósito, não tínhamos argumento nenhum para não fazermos o mesmo à Segurança Social ou a muitos outros depositantes. Está a ver. Tínhamos essa, e também depósitos de grandes empresas, por exemplo, não podíamos fazer uma separar, não tínhamos aí grande margem. Está a ver. Portanto, tínhamos essa dificuldade. Agora, quanto ao se as Bahamas estão envolvidas noutro tipo de coisas, sinceramente não sei dizer. Pois, não sabe o seu vice-governador, nem sabe ninguém. É o que dizem os relatórios, é que não fazemos ideia quem é que andava a receber o dinheiro, porque o banco não tinha sistemas de controle, nem sistema informático tinha, quanto mais. Ou tinha, mas era muito, já aqui foi referido como complexo, opaco, enfim, devia ser uma coisa. Eu gostava de lhe perguntar também se, ao longo do tempo, tem conhecimento de considerações sobre o Banco de Portugal, sobre a eventual aplicação da medida de resolução ao Banif. É que nós temos, nas cartas que o Banco de Portugal dirige até ao Governo, dirigidas ao Governo e de que esta Comissão dispõe, há claras alusões à necessidade de proteger o sistema bancário na prática e, portanto, não dispersar o risco do Banif pelos restantes bancos. Há inclusivamente uma carta em que o Governador diz que a restante banca pode ficar sem capacidade de se financiar se resolver o Banif. Sabe se esse critério foi, ao longo do tempo, acionado ou utilizado mais alguma vez? Como eu referi aqui, esse foi um dos argumentos que o Banco de Portugal apresentou na defesa da hipótese da recapitalização pública. Porque, e pelas razões que eu já... Mas isso já está a referir a esta fase final? Sim. Sim. Eu pergunto-lhe se esta questão terá surgido ao longo, desde a primeira, em 2013, desde a primeira recapitalização e empréstimo,
em 1 de janeiro de 2013. Depois, ao longo desse processo, enquanto o Banco de Portugal também interveio diretamente e acompanhou diretamente, se colocou esta questão da resolução, se o Governo de então mantinha essa discussão com o Banco de Portugal, se não mantinha? Em 2013 também havia preocupações com a estabilidade do sistema financeiro, como é evidente. Sobretudo na altura, os bancos estavam numa situação, todos eles tinham prejuízos, como sabemos, não é? E, portanto, estavam numa situação bastante difícil. Portanto, admito que a questão tivesse colocado também na altura. Mas, mais recentemente, eu concentrei a minha apresentação em 2015, de facto, foi um dos argumentos que apresentámos para defender a recapitalização pública. Porque pensamos que é do interesse de todos que o sistema bancário seja sólido. Isso, acho que temos que concordar nesse ponto. E, de facto, medidas que ponham ónus sobre o sistema bancário durante períodos longos são medidas negativas e eu penso que não beneficia ninguém que o sistema bancário fique fragilizado. Sim, evidentemente que não beneficia ninguém que o sistema bancário fique fragilizado, nem era essa a questão, era se ao longo do tempo foi equacionada a hipótese de resolução e se o critério proteger as restantes instituições de crédito foi o critério determinante para não resolver. Sim. Não, vamos lá ver. Nós preparámos, quando foi a decisão de 2012, 2013, foram equacionadas várias hipóteses, já foram aqui faladas, entre as quais a resolução. E optou-se pela recapitalização, como já foi aqui explicado. Depois, entre essa data e 2015, houve uma certa atualização dos cenários, que foi feita um bocadinho para não estarmos totalmente despreparados em relação a uma hipótese desse tipo, mas nunca se colocou verdadeiramente na mesa a hipótese de uma resolução. Essa hipótese só veio a estar em cima da mesa em 2015. Em particular, quando, como eu disse, a partir do final de 2014, quando o Banif começou a dar sinais de que a situação de capital estava cada vez mais debilitada e que a situação de liquidez começou a entrar em dificuldades. A Direção-Geral de Concorrência lançou o procedimento de investigação aprofundada. Portanto, tudo isso foi perante todas essas circunstâncias, já mais recentes do que eu estava a aludir, é que o Banco de Portugal resolveu retomar os planos de resolução. Como disse aqui na minha introdução, isso foi mais ou menos em maio de 2015, e depois acentuou-se esse esforço nos meses subsequentes. Mas o banco não foi resolvido, provavelmente, numa altura em que poderia ter significado até menos esforço, tendo em conta, bem, se fosse antes da recapitalização, podíamos ter até poupado esse empréstimo e assumido que o banco não tinha condições, não era viável. Ainda assim, pode dizer-se, não é uma pergunta, que o anterior governo PSD-CDS andou a protelar um assunto, salvando a banca de assumir esse ónus e o custo dessa resolução. Porque não só perturbaria a tal saída limpa, como prejudicaria a imagem do Governo num cenário já muito aproximado do fim de um mandato e, evidentemente, pulverizaria pela banca os custos de uma resolução já sobre uma banca que já tinha assumido os custos futuros de um novo banco, que ainda não, certamente não vai. Já agora pode-nos só dizer, por curiosidade, quanto é que o Fundo de Resolução está neste momento a receber de receitas anuais de contribuições bancárias ou de serviços que o Fundo de Resolução possa prestar eventualmente ou de dividendos que receba de alguma empresa em que participe? A contribuição sobre o setor bancário e as contribuições regulares dos bancos são cerca de 200 milhões de euros por ano. Sim. Sobre a solução do Banco de Transição, nós acho que é compreensível que seria uma solução ainda assim melhor. A lei, já agora, porque é que exatamente o Banco Central Europeu, o mecanismo único de supervisão, não autoriza e em que termos é que não autoriza o exercício da atividade bancária?
competência de autorização de atribuição de uma licença bancária é do SSM, é do Mecanismo de Supervisão. Em qualquer circunstância, portanto, desde novembro de 2014, portanto, desde que foi estabelecido o SSM. Mas corrija-me se eu estiver enganado. A lei da República Portuguesa não diz isso. A nossa lei, aquela pela qual esta Assembleia da República se rege e os portugueses, e os bancos também deviam. Estou aqui a falar com os juristas. Há um regulamento, o regulamento do SSM, que se aplica diretamente e que diz isto, que atribui esta competência ao SSM. A lei da República Portuguesa. Isto prevalece. Este regulamento europeu prevalece, não é? O regime geral das instituições de crédito diz que quem atribui a licença é o Banco de Portugal, comunicada à autoridade bancária. E, portanto, este procedimento implica uma comunicação, tal como a revogação também implica uma comunicação, mas não há alusões diretas a uma total subordinação. E mais, mesmo os mecanismos europeus, nos termos da legislação europeia, dizem que a proposta tem que ser sempre do Banco Nacional e que há depois uma pronúncia da instituição europeia. Mas neste caso nós não temos este procedimento não conhecemos nenhum documento que suporte que o Banco de Portugal possa ter ou não atribuído ou sugerido, não temos esses documentos. Se houver, se esses documentos existirem, ou seja, se o Banco de Portugal recomendou à autoridade bancária que reconheça uma licença de autorização em Portugal, era bom nós termos o documento em que há essa recomendação, tal como era muito bom que esta Comissão pudesse conhecer os fundamentos sobre os quais a Comissão, as instituições europeias rejeitam essa possibilidade. Bom, há aqui várias perguntas jurídicas e eu reconheço que não domino inteiramente estas matérias jurídicas, mas de acordo com a informação que estou aqui a receber. Portanto, o regulamento do SSM prevalece sobre o RGIC, é esse que se aplica. Já agora, por exemplo, a lei portuguesa também não prevê, também não diz em lado nenhum, que o supervisor é o SSM. E, no entanto, é esse que é o supervisor dos maiores bancos portugueses, não é? Quanto ao outro ponto que levantou, há aí uma nuance, porque há aí dois passos. Portanto, a lei diz que o Banco de Portugal é que autoriza as instituições, mas na verdade não é assim. Basicamente é isto. A lei da República diz que o Banco de Portugal é que autoriza o funcionamento de instituições de crédito, mas na verdade não é assim. O regulamento é direito nacional, portanto também é da República, se quiser, e prevalece. Mas o Sr. levantou outro ponto, importante, que é na questão da Constituição e autorização. Portanto, a proposta de Constituição de um Banco de Transição vem, de facto, do Banco de Portugal e o Banco de Portugal fez essa proposta. Sim. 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 Agora, a licença tem que ser atribuída. Eu tenho que ligar o micro só para a senhora que está a tomar notas saber o que é que eu estou a dizer. É, se nos puder fazer chegar essa proposta, bem sim, como sim, a sim, resposta sim. Por parte... Agora, isso é a proposta de Constituição, mas a proposta de Constituição em si não leva... O banco não pode funcionar sem ter uma licença, e a licença é atribuída pelo SSM em qualquer circunstância. Julgo que serão breves as questões. Já foram aqui referidas em várias intervenções as imparidades provisionadas por orientação do Banco de Portugal nos últimos meses de vida do banco, no último mês. Eu gostava de lhe perguntar se estes créditos ainda estão em cobrança e quem é que os está a cobrar. Os créditos que foram provisionados, nomeadamente os que são referidos na carta do Banco de Portugal sobre um conjunto de empresas, que vão desde a Xavier de Lima até a Arco Central e um autoindustrial. Portanto, há um conjunto de créditos que estavam em cumprimento, são provisionados, abate-se ao capital do banco a provisão para colmatar esse incumprimento, mas alguém ainda está a cobrar o crédito ou dá-se por perdido e, portanto, aquelas empresas comeram do capital do banco e agora ninguém paga.
Era preciso saber, e se alguém está a cobrar, quem está a cobrar e quem beneficiará da cobrança, caso ela venha a ser bem-sucedida. Aliás, mais não seja em caso de insolvência de algumas destas empresas, ainda pode haver algum retorno, se ainda houver credor. Não sabemos é se ainda há credor. Porque se se provisionou o crédito e a seguir se abateu ao ativo do banco estes créditos, na prática aquilo que se fez foi penalizar o capital de um banco para dar créditos de borla a algumas empresas. Tínhamos que ver como é que ficou essa situação dessas imparidades especificamente. Nos íamos remeter a muitas outras que ao longo do tempo foram abatidas ao capital, mas através de provisão, mas essa especificamente, porque é o Banco de Portugal que delibera no sentido do seu provisionamento. Se o senhor Vice-Governador nos pudesse explicar, ou pelo menos a mim, porque é que os 746 milhões de obrigações emitidas pela Oitante, garantidas pelo Fundo de Resolução, contragarantidas pelo Estado, pagas ao BANIF, transitam para o Santander e não ficam no BANIF para colmatar as faltas de capital do BANIF em liquidação, onde inclusivamente estava capital público. Porque é que essas obrigações que entram no BANIF passam para o Banco Santander? São um ativo importante do Banco Santander, aliás, é dívida garantida na prática, não é? O Santander neste momento, além de ter feito um excelente negócio, 746 milhões de obrigações são garantidas pelo Fundo de Resolução contra garantidas pelo Estado. Portanto, dívida garantida, facilidade em obter melhores juros nos mercados de financiamento, à nossa, digamos, à conta de uma emissão de obrigações garantidas pelo Estado. Era preciso, se pudesse só explicar esse processo. Gostava de lhe fazer uma última questão e uma outra que não se remete apenas a questões factuais, mas sobre a Oitante e o trabalho da Oitante, e sendo o Fundo de Resolução o acionista único da Oitante, qual é exatamente o trabalho que a Oitante está neste momento a realizar? Que prestação de serviços e em que áreas é que está a prestar serviços ao Santander Tota? E se esse serviço, e se está ou não está a totalidade do tempo dos trabalhadores da Oitante dedicada a essa prestação de serviços? E se está a totalidade do tempo dos trabalhadores da Oitante, cujo Fundo de Resolução é a única acionista, integralmente dedicada à prestação de serviços ao Banco Santander Tota, porque é que não é, nos termos da legislação portuguesa, o Banco Santander Tota a assumir a responsabilidade pelos trabalhadores que neste momento prestam a tempo inteiro e inseridos numa hierarquia serviços ao Banco Santander Tota, a verificar-se que estão inseridos numa hierarquia e a prestar serviços a tempo inteiro. Porque a lei portuguesa também é relativamente clara no que toca à necessidade de, havendo uma hierarquia, um horário de trabalho e uma prestação de serviços permanente a uma determinada entidade patronal, deve ser com essa entidade patronal que se realiza o vínculo. E, portanto, nesse sentido, quais são os serviços, qual é o tempo que a Oitante dedica a esses serviços e os seus trabalhadores, e porque é que esses trabalhadores não estão afetos à função que efetivamente realizam. Segundo, ainda sobre este aspecto, qual é a perspectiva neste momento que o acionista único da Oitante tem para a concretização dos direitos daqueles trabalhadores, quer do ponto de vista da manutenção do seu posto de trabalho, quer do ponto de vista do acompanhamento por parte dos próprios sobre o futuro da instituição em que trabalham, porque há uma instabilidade sobre o futuro que faz com que também se traduza na vida daquelas pessoas. E, portanto, essas perguntas. E mesmo para terminar, queria perguntar-lhe também quais são as despesas anuais do Fundo de Resolução. Há pouco só perguntei as receitas. Queria saber exatamente as despesas anuais do Fundo de Resolução. É uma estimativa, claro, isso variará de ano para ano, mas uma estimativa. E se considera ou não que esta constituição gradual da União Bancária e o afastamento dos centros de decisão de Portugal para as instâncias europeias têm ou não aberto, a possibilidade de concentração da propriedade bancária, ou têm ou não favorecido essa concentração, e segundo, as contradições entre o interesse nacional e o interesse europeu
nomeadamente numa área em que já se referiu sobre a simples consideração do que é um problema sistémico, do que é um banco sistémico e do que é ou não uma ameaça sistémica para a estabilidade do sistema financeiro. Muito obrigado, Sr. Presidente.